Salve, salve, rapaziada. Boa noite. Muito bem-vindos. Movimento Debate Especial hoje, hein? Recebendo nosso grande amigo, goleador, ícone do esporte gaúcho aí, Sandro Sottili. Boa noite, alemão. Boa noite, gurizada. Um prazer falar com todos vocês aí que estão acompanhando e principalmente o pessoal que está nos assistindo via internet aí. Contar um pouco das histórias. Eu tive uma passagem aí que para mim foi muito marcante no Juventude, principalmente com o título, né? Eu acho que isso que marca bastante. Então é sempre um prazer estar conversando, estar contando as histórias aí e comentando também sobre os assuntos do Juventude. Boa noite, gurizada. Denis, Fernando, Bernardo. Boa Boa noite, noite, boa muito noite. obrigado pela presença aí do nosso artilheiro aí, nosso camisa 9, campeão gaúcho, né? Por enquanto ainda o único gaúchão que nós temos, mas invicto, né? É verdade. É isso aí, cara. É isso aí. Muito legal. Uma iniciativa aí do Denis aí em chamar o Sottili. Para nós é gratificante demais, é um orgulho falar contigo. Gostamos demais de ti, do teu trabalho antes e depois, né? E, cara, só conversando antes de começar o nosso debate aí, perguntei para ti se tu estavas acompanhando o Ju aí. Gostaria que tu desse uma respondesse para a galera aí. Sim, na verdade, quase todos os jogos eu acompanhei. Hoje, com a facilidade que tem nos canais Premiere, PPV, né? Dá para assistir todos os jogos praticamente. Se não é ao vivo, é depois. E como eu estava te falando, eu acho que o Juventude tem um bom padrão de jogo. É uma equipe que a gente sabe que vai lutar pela parte de baixo da tabela. Dificilmente vai conseguir. Se conseguir uma vaga para a Sul-Americana, eu acredito que está de bom tamanho. Mas eu vejo uma equipe bem centrada dentro de campo e que tem buscado os jogos equilibrados. E tomara que continue evoluindo, que permaneça. O primeiro ano aí é difícil, sempre a volta. A permanência na Série A para depois dar continuidade. Eu torço muito para o Juventude, um clube que me deu o único título gaúcho que eu tenho na minha história, e o Juventude também, como tu mesmo falaste, invicto. Foi um ano de 98, foi um ano maravilhoso para nós, jogadores. E principalmente no caso do meu caso, que sou muito ligado ao futebol do interior, e ser campeão para um clube do interior, eu acho que isso é gratificante demais. Ô Sottini, deixa eu te fazer uma pergunta. Maior artilheiro aí do gauchão todos os tempos, 111 gols, é isso, né? Isso. 111 gols. Tu largou aí, pendurou as chuteiras faz uns anos já e tu vinha num trabalho de fazer a Sottili Fest, tu vinha com um monte de evento e tudo mais. A pandemia, que trouxe de prejuízo para ti aí, de vida mesmo, não tô nem falando financeiro, né? Como é que tá se virando? O que que tá fazendo agora na pandemia aí? Na verdade, a página em si, as redes sociais, que a gente tem um trabalho muito forte de divulgação, continuou. A gente tem uma parceria muito forte com os apoiadores, que são hoje a KTO, a Sementes Ross, a Cercas Elétricas de Bus, Posto Tradição, a Marsala, Pão de Alho da Marsala e o Mix Center. Então são empresas que estão acreditando nós já há bastante tempo, e nessa pandemia deram sequência. Eu aqui em Passo Fundo tenho uma loja e tenho uma escolinha de futebol. Então a escolinha a gente perdeu bastante, teve uma parada muito grande ali, eu acho praticamente no mínimo 6 meses parado, dificultou um pouco. Mas agora a gente já está retornando, já faz uns 3 meses que a gente já está voltando. E as coisas vão voltar ao normal. Eu acho que o prejuízo maior assim é às vezes a perda de amigos, de pessoas que de próximas, tantas vidas, né?
Uma questão financeira, eu acho que isso a gente consegue ali na frente, né? A gente estava num momento bom de festas, principalmente, né? A gente estava andando o estado todo, fazendo Sutile Fest, jogando muitas partidas amistosas, beneficentes. Infelizmente, isso não pôde durante praticamente um ano e meio. Mas agora, se Deus quiser, vai voltando aos pouquinhos, voltando ao normal e tudo vai voltando aí com o público aos estádios, aos bailões, e enfim, cada um acho que a gente vai ter uma vida normal aí daqui para frente. Eu não estou ouvindo. Tá mudo, acho, Fernando. Oi, desculpa, pessoal. Acho que estava mudo aqui. Deixa eu fazer mais uma pergunta, Sotile. Pegando esse mesmo gancho aí. Do que tu sente mais saudade? De estar dentro do campo lá, trombando com o zagueiro, metendo gol, ou da Sotile Fest? Cara, as duas coisas são muito, muito importantes na minha vida. Eu acho assim, quando eu jogava futebol, eu era muito dedicado àquilo que eu fazia, que era tentar ser o melhor. Hoje, eu não sinto falta do futebol profissional. Eu acho que eu me dei, suguei tudo que eu podia como atleta profissional. Durante 20 anos, acho que talvez hoje eu tenha uma vida eu digo assim, de festeiro, modo de dizer assim, um personagem que a gente criou. Mas quando eu era jogador, eu era muito profissional. Então, assim, acho que eu me sinto realizado tudo que eu conquistei no futebol, pelos amigos, pelas parcerias, pelos títulos que foram consequência. Mas, assim, primeiro a satisfação de ter jogado, ter conquistado muita coisa pessoal e coletiva também. E eu acho que não faltou nada, assim, em termos de dedicação, sentir aquela vontade de voltar a jogar futebol. Hoje eu jogo futebol por diversão, gosto de estar com os amigos, fazer aquela peladinha, comer aquela carne, tomar aquela cerveja, dar aquela resenha de pós-futebol, que é muito legal, falar um pouco da vida dos outros, enfim. Então eu estou me divertindo agora, e quando era jogador profissional, eu não tinha essa vida social. Então hoje, graças a Deus, eu consigo desfrutar aquilo que o futebol me deu. E as mídias sociais hoje me deu um alcance muito grande, sou muito mais famoso hoje do que quando eu jogava futebol. Então, agradeço a Deus por essa oportunidade de estar fazendo esse trabalho aí, divulgando, ajudando pessoas também. Então, viver cada momento intensamente, eu acho que isso que é o mais importante. Bom. Então vamos lá então. É isso, Sotile, tudo certo? Tudo certo. Bernardo aqui, te vi esse tempo aí ao vivo. Tu compareceu ao nosso estabelecimento lá no Cebola. Faz um ano, mais ou Ah, menos. sim. Um ano e meio, acho, já. Sim. Faz um ano e meio por aí. Cara, eu quero te perguntar um pouco do. Em 98, né? Tem alguma. Falar um pouco daquele time lá, que tu tem pra dizer do Gauchão naquele ano lá, no Juventude. Primeiro, assim, acho que relembrando um pouco a história, eu estava no Internacional, eu e o Mabilia, e o Inter queria o Fernando centroavante, que era do Juventude. Então eu e o Mabilia viemos em moeda de troca pelo Fernando. E o Juventude, na época, se não me engano, acho que recebeu mais 300 mil reais do valor do empréstimo. E um dia até o Gastão, que era o presidente da época ali, falou que foi um dos melhores negócios que o Juventude podia ter feito, né? Pela troca de jogadores, e além disso, ter pegado o montante do dinheiro que pegou, né? E além disso, depois nós ser campeão em cima do Internacional, né? Da maneira que foi, invicto. No começo a gente. Eu acho que ninguém acreditava que a gente pudesse conquistar o título, mas a gente tinha umas lideranças muito, muito legais ali no Juventude, na figura do Flávio, principalmente, que era nosso capitão, toda a diretoria dando suporte, o nosso patrocinador também. E eu lembro que depois que a gente chegou numa semifinal,
e a gente chegou na final, passamos pelo Brasil de Pelotas. E nós sabíamos que, para nós, a gente já tinha feito a nossa obrigação, que era chegar à final. O que viesse dali para frente, é mal dizer, seria lucro. E eu lembro que teve uma reunião lá, com a comissão técnica, jogadores, e depois daquela conversa eu senti que o clima estava muito legal, porque assim, ó, o pessoal, eu lembro que o Flávio falou, pessoal, vamos jogar tudo nesse primeiro jogo aqui, se nós vencermos esse jogo em casa, a possibilidade de nós irmos a Porto Alegre com uma vantagem, é bem provável que a gente consiga o título, mas tudo passa por esse jogo, próximo jogo em casa. E a gente fez uma partida muito, muito boa, muito consistente, acabamos vencendo por 3-1, convencendo, e ali eu senti que nós poderíamos ir a Porto Alegre e não perder o jogo. E mesmo se a gente tivesse perdido em Porto Alegre, ia ter o terceiro jogo em Porto Alegre. Então nós teríamos duas chances em Porto Alegre. E com a vitória que a gente ganhou em casa, 3-1, e depois fomos a Porto Alegre e conseguimos segurar o 0-0. E aí, como se diz, né, foi só festa, uma coisa assim que para mim marcou bastante, porque eu sou do interior, ser campeão gaúcho, eu acho que isso é tipo um título de Champions League, alguma coisa assim tão importante, porque se tu ser goleador do teu estado, do que tu se criou, que tu tem uma identificação forte, eu acho que isso não tem preço. E não foi só uma vez, né, Sotile? Foram quantas vezes que foi aí artilheiro do gauchão? Eu fui duas vezes vice. Uma vez pelo 15 de Campo Bom, com 21 gols, e outra vez pelo Glória de Vacaria, com 27 gols. É. 27. É gol, hein? É gol, Sotile. É gol, cara. Tu imagina nos dias de hoje, hein, Sotile? É, fazendo um campeonato 27 gols. Imagina o futebol mudou. Quanto seria teu salário, cara? Ah, eu só por bergamota e latão, né, cara? Eu podia. Não, cara, a gente tava falando antes. Imagina um centroavante goleador desse que não existe mais. Isso aí tem falta, né? Não, é difícil de encontrar. E os que tem são caros, né? É verdade, se tu pegar ali o próprio Peixoto, Juventude, né, que vinha fazendo um bom campeonato brasileiro, o campeonato gaúcho também ele foi bem, e se valorizou, né, então eu acho que falta no Brasil, às vezes os treinadores mudam um pouco o perfil dos atletas, enfim, sistema de jogo, mas eu acho que todo bom jogador, todo bom goleador tem vaga em qualquer sistema, em qualquer sistema de jogo, enfim, então acho que desde as categorias de base são trabalhados muitos fundamentos assim de posição tática, enfim, eu lembro que antigamente a gente treinava muito fundamento de chute a gol, cabeceio, enfim, o trabalho específico para o centroavante, e hoje se trabalha muito pouco, né, normalmente se pensa muito mais na parte tática, de organizar o clube, e às vezes se esquece um pouco da questão assim, individual, principalmente centroavante e goleiro, tem que treinar um pouco a parte, porque são fundamentos específicos. Eu queria lembrar também que a gente ganhou uma camisa hoje da Pop Store, a gente vai estar sorteando na live aí. Então, tem no post a chamada que a gente fez para a nossa live de hoje aí. É só estar seguindo nossa página da Pop Store e marcar um amigo lá que vai estar concorrendo a camisa no final da live. E Sotile, eu queria saber de ti, tu jogou bastante gauchão, jogou a segundo ano do gauchão, né? Tem muita diferença de um campeonato para o outro, nível cai muito na Série B, zagueiros chegam mais? Cara, eu acho que não tem muita diferença entre Série A ou Série B, principalmente hoje. A questão do zagueiro chegar mais ou menos, às vezes é falta de recurso mesmo, né? Daí eles têm que apelar, como se diz, né? Mas eu nunca tive problema assim com a zagueirada, nem na Série A, Série B, Série C do Campeonato Gaúcho, que eu joguei terceira divisão também.
Porque, na verdade, eu acho que tem algumas coisas que são importantes. Eu acho que é, primeiro é respeitar o adversário, independente de quem que você esteja jogando, fazer teu trabalho. A disputa, eu acho, forte e leal, não vai machucar. Agora, quando o cara deixa o braço, dá uma chegada por cima da bola, aí é maldade, né? Então, eu particularmente nunca tive problema com zagueiro nenhuma. Então, primeiro eu respeitava sempre, né, o zagueiro, chegada, tomei várias chegadas, mas assim, sempre na bola, nunca desleal, assim, que eu sentisse assim, ah, o cara deixou o braço, ou tomei uma gusparada, alguma coisa assim que fosse assim, que maldosa mesmo. Então é uma coisa muito, muito tranquila. Eu acho que a disputa legal pode ser um pouco mais pesada, mas quando é leal não tem problema. O problema é quando é maldade mesmo. Até eu estava pensando aqui agora, escutando tu falar, negócio das escolinhas, né, Sotile? Cara, como era diferente, né, antes, né? Hoje em dia, tal do futebol moderno, aí os caras criam, em vez de centroavante, é tudo extrema, né? Então, é o centroavante, os extremos, eles têm que marcar mais do que atacar, né? Então, ficou tudo, virou tudo de lateral, né? Tá tudo aos avesso, né, cara? Não, e às vezes a própria cultura dos pais, né? Eu acho que às vezes os pais não conseguiram ter um sonho de ser jogador de futebol, e aí às vezes eles querem transferir essa responsabilidade para os filhos. E aí às vezes acaba atrapalhando bastante o trabalho nas escolinhas, né? Em todos os segmentos, né? E hoje a criançada, a questão das redes sociais, todo mundo quer estar com a chuteira do Neymar, a camiseta do Cristiano Ronaldo. Então, se perdeu um pouco da essência, né, do futebol, né? Então, muito mais é marketing do que futebol mesmo, né? A gente vê até, né, a nível de seleção muito, né? Antigamente a gente não tinha essa facilidade, enfim. Quando a gente ganhava uma chuteira, modo de dizer, eu comprava uma chuteira preta, por exemplo, show de bola. Eu lembro que na época ali o Juventude tinha a chuteira, era o patrocínio da Diadora, e a Diadora nos mandava uma chuteira verde. Para nós era uma alegria, né, muito grande, né? E hoje mudou bastante, né, essa questão dos próprios pais. É claro, querem o melhor para os filhos, às vezes acabam atrapalhando, né? O simples fato de dar tudo para o nosso filho, claro, a gente tenta dar sempre o melhor, mas às vezes essa questão de dar tanta coisa, às vezes acaba atrapalhando bastante. Bem-vindo aí, Prux. Ô, Prux, boa noite. Boa noite, boa noite. Boa noite, Sotile. Obrigado por participar aí com a gente, meu bruxo. Tamo junto. Monstro do Esquadrão de 98, hein? É, tem como diz, tá no retrato lá, campeão, né? Ninguém apaga, né? Mas a foto que ele mesmo postou, pisando num outro monstro, que era o Lúcio, naquela situação, cara, que ícone, maravilha. Obrigado por participar com a gente aí. Inesquecível. Cara, aquela foto lá foi uma das fotos mais bonitas que eu acho, assim, que foi tirado, assim, do eu jogando futebol, assim, porque representa um pouco do nosso gauchão, né, que é a lama, o barro aí, molhado, enfim, bafo, foto muito bacana, assim, muito bacana aquela foto do camisa Juventude. Eu acho que se fosse contar quantas pessoas já viram, já comentaram sobre essa foto aí, desde aquela época até hoje, com certeza daria, não sei se não daria população quase de Caxias do Sul, aí eu, com certeza mais, né, que já viram, sei lá, mas foi uma foto muito bacana. Ô, Sotile, só faltou os quero-quero naquela foto, né? É. E a neblina, né, aí não tinha neblina, né? A neblina daí fechava tudo, né? Também ia inverno afora, né? E o Brasil começava em agosto, né? O gauchão ia até julho, por aí, né?
Isso, normalmente até a metade do ano, acho que eu ia o gauchão, né, pegava bem a época do inverno aí, maio, junho, era. Eu lembro que jogando em Caxias, e depois eu fui jogar em Vacaria também com o Glória lá, Vacaria, cidade muito fria também, jogar à noite em Vacaria com aquele, o minuano, como se diz aí, o vento minuano, a sensação térmica, olha, ai do Flamengo se viesse num dia desse, né, eu acho que nem isso apresentar, né. Ia se encolher. E o Altos agora, aquele descampado do lado, assim, né? Nossa Nada senhora. Para tapar aquele vento, né? Tá louco, mas é. Gauchão é isso, né? É, como se diz, o gauchão raiz mesmo, né? Que era. É, era muito. E os campos, né? Não tinham a qualidade de hoje também, né? É, se tu pegar os campos do próprio interior, hoje melhoraram bastante, né? Tu pega um Colosso da Lagoa, próprio Glória da Vacaria, enfim. Os campos com. As condições bem melhores para a prática do futebol. Antigamente tinha muito cucuruto no interior, né? Botava para botar a bola em cima para bater embaixo da bola, pegar velocidade, né? Secava bastante barra, time aí, né? Tem bastante duplas de ataque, né? Aqui tu fez com o Rodrigo Grau, né? Em 98, né? Qual foi os melhores que tu jogou do lado junto? Cara, eu, além do Rodrigo Grau, eu assim, eu digo assim que o Mike, me acertei bastante, foi com o Carazinho, na época do 15 de Campo Bom, a gente fez uma dupla, jogamos 2 anos juntos, a gente fez, eu acho que em dois campeonatos gaúchos, a gente fez, entre eu e ele, mais de 70 gols, eu fiz 38, ele fez 33, eu acho que foi, e o Thiago Duarte no Pelotas, também a gente fez uma dupla com bastante tempo, né, e eram jogadores assim que pro centroavante raiz, aquele centroavante 9 que fica mais centralizado, é o ideal, porque eles faziam aquela jogada pelo lado de velocidade, né, e chegavam no fundo normalmente pifavam um atacante. Então, por isso que o centroavante de área, principalmente, precisa dessa jogada lateral, de área, assim. E foi, me deu certo aí com o Rodrigo Grau, com o Thiago Duarte, com o Carazinho no 15 Campo Bom, enfim. Acho que todo atacante gosta de ter um atacante mais de velocidade pelo lado. Queria falar antes, Fernando? Sim, eu queria pedir pro Sotile aí. O Sotile, qual foi o gol mais bonito com a camisa do Verdão aí que tu fez? Cara, foi aquele do... Na verdade, eu fiz poucos gols com a camisa do Juventude, cara. Eu tava numa fase, assim, que a bola não entrava. Eu fiz 4 gols com a camisa do Juventude. Não sei se fiz em algumas amistosas. Eu lembro que eu fiz 2 no Campeonato Brasileiro e 2 no Campeonato Gaúcho. Mas aquele gol contra o Brasil de Pelotas, da semifinal, eu acho que foi um dos gols mais bonitos, assim, que o centroavante gosta, quem joga futebol sabe, porque o Borges Neto cruzou da direita e eu peguei na veia, como se diz, na entrada da área ali, logo no começo do jogo, né, então foi assim, pra mim, assim, de todos os gols que eu fiz, com certeza um dos 5 mais importante, um dos que eu mais gostei de fazer, né, pela situação que era uma semifinal do Campeonato Gaúcho, e da maneira que se desenhou o lance, assim, então foi muito, muito bacana, né? O estádio Alfredo Jaconi lotado, isso foi muito bacana. E pelo adversário também, né? É, ia dizer. É, depois foi o adversário, criou toda uma história contra o Brasil, né? Então foi de bom grado. Nós só temos a agradecer esse gol aí, viu, Sotile? Ah, e eu também, né, Mar, aquele gol aí. Deu uma possibilidade grande ali nós chegar na final do campeonato. Foi um jogo bem, bem disputado. Eu lembro que a gente sempre jogava ali no Alfredo Jaconi com 3, 5, 6 mil pessoas. E quando a gente entrou pro campo naquele dia, cara do céu, o estádio completamente lotado, um monte de bandeirinhas, todo mundo, tava uma festa muito linda. Um dia de sol, assim, tinha chovido, acho, um dia antes, 2, não sei, e um dia de sol, cara, eu falei, não, hoje não vai, tem que ser nosso, temos que chegar numa final, então, deu tudo certo, graças a Deus, aquele jogo aí ficou, foi como ficou marcado pra mim também.
Tu falou que estava numa seca de gols, né? Mas o jogador, o goleador, o cara importante é o que faz gol no momento certo, né? Na partida certa, no instante certo, né? Então, valeu e valeu muito, né? Nos levou onde tinha que levar. E depois eu digo assim, a minha atuação nos dois jogos da final foram importantes também, né? Eu acho que eu tive uma participação, por mais não ter feito os gols na final, mas eu tive uma participação direta, assim, nos gols, enfim. Enfim, infernizei a zaga lá, principalmente no Lúcio, né? Tirei o Lúcio para dançar, levei ele para o bailão, né? Mas foi legal, cara. Foi legal porque já fazem 23 anos que é dessa história aí. O torcedor mais velho já lembra dessa história. Sempre a imprensa de Caxias me liga, que sei lá, cada 2, 3 meses me liga para comentar sobre esse fato, relembrar esses momentos. Isso que é bacana. Eu acho que isso vai. Por isso que eu digo, depois que eu passei pelo Juventude e outros clubes, a gente tem que passar por uns lugares e deixar gravado nosso nome na história do clube. E a maneira que a gente deixa gravado, além das boas atuações, a coisa, eu acho que é o título, né? O ser campeão, né? Isso ninguém apaga, vai passar 100, 200 anos, vai ficar lá nosso quadro, lá no Memorial do Juventude, lá, como campeão gaúcho. Então, isso é sensacional. E Você não tem passaram preço, né? vários outros nove, passaram outros jogadores até de seleção, Thiago Silva, enfim, mas tu conseguiu o caneco, né? É isso aí, caneco. Eu lembro que nós voltamos de Porto Alegre, cara, e a Caxias toda lotada aí de camisas do Juventude. É uma sensação assim que a gente não acredita que naquele momento a gente foi campeão, né? Porque a gente demora para cair a ficha, né? Pá, será que é verdade que está acontecendo isso? Não sei o quê. Então eu lembro que no outro dia de manhã à noite fomos comemorar numa churrascaria ali na cidade. E no outro dia de manhã, você acordar cedo, na época, comprar o jornal, Zero Hora, o Correio do Povo, para ver as manchetes, tal, tal. E assistir o Bom Dia Rio Grande, os canais do esporte, coisa. Cara, isso não tem preço, né, tia? Isso vale por muitos milhões, né? É uma coisa assim que não tem preço mesmo. Essa lembrança positiva das coisas boas, né? Então é isso que é bom, que é gostoso no futebol. E não era em cima de qualquer zagueiro, zagueiro de seleção, né? Por isso que aquela foto fica mais emblemática ainda, né? Era um monstro. Depois, na época, depois ele acabou se tornando um dos principais zagueiros aí de toda a nossa história como da seleção, né? Então acho que valoriza bastante aquela foto lá. E, enfim, graças a Deus que deixou marcado o nosso nome no Juventude, né? Acho que aquele grupo foi merecedor, porque era um grupo assim, eu digo meio desacreditado, né? Porque o Rodrigo Grau tinha vindo do Grêmio. Eu tinha vindo do Inter, o Flávio já tinha uma base ali, veio o Borges Neto, o Humberto, o Índio, o Capone, então todas as pessoas que já tinham passado em alguns times grandes e estavam desacreditados. E ali uma parceria muito legal, assim, dentro e fora do campo, assim, era muita sacanagem, muita brincadeira sadia, então graças a Deus deu tudo certo, né? E se fosse hoje, né, como tu veio, tu é emprestado, né, provavelmente nem poderia jogar final, né? Tem isso, né? Que antigamente tinha a cor de cavalheiros, né? Hoje também, né? Não sei como é que funciona, mas naquela época não teve, então graças a Deus consegui jogar a final e ser campeão, né? Ser campeão, aí isso foi bacana. Mas tem uma história muito legal, cara, dos bastidores aí que nós fomos campeão, né? E daí nós, pá, fomos campeão e daí logo em seguida a gente ia estrear no Campeonato Brasileiro. Acho que na outra semana já contra o. Nós ia para São Paulo. E todo dia chegava uma mulher lá entregar flores. Mas sempre antes do treino, 5 minutos antes do treino ali. E na verdade a porta do vestiário já dá quase para a porta da rua lá. Ah, chegou aqui e tal, tal, entregar flores.
Ah, porque tem sempre aquela resenha no vestiário, ah, fulano de tal tá pegando isso, tá pegando aquilo, aquela mulher, não sei o quê. É um quer pegar mais que o outro, né? Sabe como é que é, né? E aí o Flávio falou, não, mas eu conheço o dono da floricultura, eu vou lá perguntar quem que é essa louca que tá vindo todo dia entregar flores e bombons, um dia era bombons e não sei o quê. E daí o Flávio foi lá e falou com o dono da floricultura, não, Flávio, eu não vou falar, não sei o quê, não posso falar. Não, fala só pra mim, não sei o quê. Era um jogador do Juventude, que o próprio jogador ia lá comprar flores para ele mesmo, para mandar antes do treino, achando que era o pegador da cidade, que tinha um monte de mulheres lá, que tava pegando, não sei o quê. Meu Deus, não vou falar nome para não complicar, né? Mas tá. Mas é brincadeira. Você a gente sabe que não é, né, Sotile? Se fosse você, não ia ser flores, ia ser lata de cerveja, né? Ah, eu sei. E bergamota. Não, tá, e aí nós fomos embarcar, acho que nós fomos embarcar para São Paulo, acho que era um dos primeiros jogos que nós ia para São Paulo. E aí chegamos no aeroporto, e aí tinha que fazer aqueles cartão de milhagem, miles, aqueles cartão de viagem. E lá tinha que preencher os documentos, né? Os números de. Ah, número de identidade, não sei o quê. E lá tinha um item lá que falava número do título. Ah, e teve um outro jogador que falou assim: ah, bota ali campeão gaúcho. Bota campeão gaúcho. E o cara preencheu lá campeão gaúcho. Número do título. O cara botou campeão gaúcho. Muito bom, cara. Esse é muito bom. Tá louco. É isso que fica, né, cara? É isso que vale, né? Esses feitos, isso aí foi um feito, né? Eu digo, até esses últimos aí, pegar Novo Hamburgo, é um feito, né? Porque além de tu tá com duas potências ter que disputar, né? Porque não tem comparação a nível de investimento, e naquela época também era assim, né? É um investimento muito alto, é difícil do cara bater ali. Então, tem que se reverenciar isso aí, não adianta. Não, e às vezes quando é para as coisas dar certo, eu acho que quando tu tem um ambiente sadio, saudável dentro do vestiário, assim, eu acho que principalmente lideranças positivas, porque se tu pegar ali Flávio, que era nosso capitão, o Lauro, o Índio, o Capone, era uma tranquilidade trabalhar com ele, só chamava coisas boas, assim, um ambiente positivo, enfim. Então foi muito bom a história, a convivência, né? E aí a gente se abraçava no vestiário e conseguimos esse título aí, que para mim foi muito marcante, né? Ainda mais em cima de um grande do estado aí, né? E era um time que tinha uma estrutura boa, né? Era um time bom, o time do Inter, né? Era um baita. Na verdade, assim, na verdade, ser campeão em cima de um grande da capital é outro sabor, outro significado. E principalmente para mim, no caso, que tinha saído de lá, né? Se queira ou não queira, a gente sempre fica com uma mágoa, né? E ser campeão, assim, mas muito, muito feliz, assim, por tudo que aconteceu, a maneira. E principalmente o reconhecimento do torcedor da Juventude, né? Até hoje, né? Então, isso que é legal. Sotile, na tua opinião, e como tu participou de alguns vestiários bons e, claro, um vestiário campeão, que nem o do Ju, qual é a colocação, o que faz um time campeão, o que faz um vestiário e um time campeão? Ah, cara, tem muitas coisas que envolvem, assim, eu acho, desde a parte administrativa, questão de pagamento, vamos dizer assim, a parte financeira é importante também, desde a organização ali fora, todo o suporte, às vezes, que dão para os atletas, principalmente, eu digo assim, da maneira de... Ah, o atleta vem ali só para jogar futebol, agora se começa aquela coisa, ah, quando vai sair o pagamento?
ah, vão pagar hoje, vão pagar sexta-feira, chega sexta e não paga. Então, tira um pouco do foco, que é o principal, que é o trabalho. E depois tem, eu acho que o ambiente, assim, as lideranças, eu acho, de vestiário. Eu acho que o treinador é importante, mas normalmente, quando tu tem lideranças positivas dentro do vestiário, eu acho que é extremamente importante. Eu acho que é tão mais importante do que o trabalho do treinador de campo, acho que é. Porque eu acho que quando tu tem uma amizade dentro do vestiário, essa parceria, eu acho que a palavra certa é parceria. É parceria de todas as formas. Quando é para tomar cerveja, você toma cerveja. Quando é para comer carne, vamos comer carne. Quando é para treinar, quando é para focar no jogo, eu acho que isso é saber até onde você pode chegar. E eu peguei alguns vestiários assim que a gente tinha muitas condições de ir muito mais longe, sei lá. Mas às vezes por vaidade, por outras situações, não deu certo. E muitos times muito mais humildes, às vezes com umas lideranças positivas, um ambiente agradável, a gente foi vencedor na divisão que a gente estava. Então são vários fatores assim que são diferentes, mas eu colocaria dentro do vestiário uma palavra que seria uma parceria que chama na boa e na ruim, né? E não é assim, às vezes a gente fala assim, ah, o cara gosta de uma cerveja, o outro gosta de ir na igreja. Não, não tem nada essa opção de cada um tomar cerveja, tomar um refrigerante, enfim, não é isso. Mas é aquele trabalho, quando é para ser, todo mundo vai para um lado só. Então, eu acho que isso que é o diferencial. Top. Vou dar uma olhada nos recados aí. Rapidinho, porque senão passa aí, a galera tá mandando e acumula, né? Ah, Daniel Gatti, ô Dani, um abraço, Fratura, amigo do Brooks aí. Dani é a nossa retaguarda aí do movimento aí. Dá um suporte demais para nós aí. Um abração, meu querido. Ó, o Ander Vivan. Buenas gurizada, que presença hoje, hein? Sotigol. Hoje estaria na Europa ganhando milhões. Uma vez fui no Sotile Fest e quando o Sotile apareceu no palco, eu só lembrava do cruzamento do terceiro gol que ele deu em 98 pro Laurinho. Ah, muito boa, né? Ó, Diegão Zanzan, um abraço, meu querido. Amarildo da Cruz mandando um abraço pro Bernardo Finardi. Thiago Scrassi, salve os doidos do Barranco, um abraço, gurizada. Ah, bom falar, né, dos doidos do Barranco, aí eu me lembrei do nosso parceiro, né, mandar um abraço pro James aí, programa hoje a gente dedica aí pro tio do James, é o senhor Itacir 11, que faleceu ontem, Juventude Estaço, né, que o James me comentou que era o cara que levava ele pro campo. Então, programa pra ti aí, James, um abração. Um abraço pro Daniel Evandro, Felipe Feijó. Aí, ó, Inês Emer, mãe do Denis. Um abraço pra minha mãe aí. Arlete, Márcio Cercato. Ó, o Márcio Cercato mandou uma pergunta aí pro Sotilho. Sotigo, o Lúcio aprendeu a dançar contigo? Tá, acho que ele vai pra uma Sotile Fest aí, por aí pra um bailão aí. Mas aquele jogo ele correu bastante atrás de mim. Aquele jogo ele cansou, acho que cansou de só vi, ele só viu o cabelinho, né? Só o cabelinho. Essa aí falava, essa aí passou. É que nem aquela. Tu viu o Sutile só de passagem, diz o Lúcio. Passava do ladinho dele e me tinha aqui. Porto Alegre é? Ó. Longe. É longe. Tem coisa que não pegava, né? Era. Ah, tava. Que maravilha. Bom, vamos aproveitar o Sotile, que ele tá ainda com nós, que um pouco a gente vai ter que liberar ele, que tem que participar com o Duda Garbin. A gente tem 70 comentários participando da camisa. Sotile, de 1 a 70, um número para o ganhador. Ah, vamos botar um 09, né? Um 9, né? 09? Então, o nono comentário aí é que é o ganhador da camisa. Depois a gente divulga aí quem é o ganhador. A gente vê quem é o nome, vê direitinho o nome aí, aproveitar
o Sottile. Aproveitar que tu jogou no Júnior 98, jogou o Brasileirão, a gente viu o Flamengo chorando bastante esse ano por ter perdido aqui. Ele já era o chorão naquela época, Sottile? Mas é, sempre os times de São Paulo nem tanto, mas os times carioca, na verdade, o futebol lá é mais... Eles não gostam do contato que nós aqui do Gaúcho temos, precisamente, né? Um futebol mais pegado, tipo um futebol mais uruguaio, argentino, a cultura nossa é assim. Então, toda vez que acontece alguma coisa, eles acham que o futebol gaúcho é muito pesado, enfim. E nós temos o clima que é a nosso favor, né? Cada um tem que jogar com as armas que tem, né? Eu acho que ficou legal. Na verdade, nem era o clima, né? Tanto foi, aquele dia foi a água, o último aí, né? Mas nós estávamos comentando, imagina se pegava aquela geada ali, aquela neve aí que deu esses dias aí, né? Eles nem iam sair do hotel, eu acho, né, cara? Então. Ah, hoje não tem jogo, né? Viu, mas faz parte da cultura esse mimimi, né? Ambos lados aí. Quem perde, né, cara? Quem perde é. Como diz assim, ó. O gosto da cerveja de quem ganha não é o mesmo de quem perde, né? Então é mais ou menos isso aí, né? O cara quer dar explicação, mas às vezes só se atrapalha ainda mais, né? Por isso, às vezes, o cara tem que ficar quieto. É. Tem que aceitar, né? Não adianta, joga, cara, e aceita, era isso, né? É, não adianta. É que nem o Juventude, se for jogar lá pro Ceará com 35 graus, sei lá, vai dizer que é o calor. Ah, não adianta, ninguém quer saber se é calor ou não é, né? Então é, faz parte do nosso do clima aqui do Brasil, né? É um país muito grande, então tem todos esses fatores também. Perfeito. É isso aí. Não sei que horário que tu tem lá marcado com o Duda lá, Sottile. Eu tenho 11 horas. 11 horas. Daí eu vou me liberar, agradecer a cada um de vocês aí, a todos os torcedores aí, gurizada. Continua com esse programa que é legal, porque é um bate-papo diferente, né? Sem aquelas perguntas pré-feitas, como é que pré-agendadas, sei lá como é que se chama isso aí, né? Mas é um bate-papo de bar, né? Aquela coisa assim, bem de boa. É papo de alambrado, né? É papo de alambrado mesmo. Como a gente diz, como a gente tivesse alambrado corneteando ainda até hoje, né? Logo a gente volta, né? Tá corneteando lá da. É, eu acho que agora, mais um mês aí, vai começar a liberar o público aos poucos aí. Eu acho que todo mundo perde, né? Com essa. Os jogadores sentem falta do torcedor, o torcedor sente falta de ir a campo, né? Mas graças a Deus, eu acho que o pior já passou e agora a gente vai só coisa boa daqui para frente, né? Isso que é o nosso pensamento. Normal. Isso aí. Muito obrigado, Sottile. Ô, Sottile, agora que tu vai lá no Duda Garbi, manda um recadinho para eles que nós mandamos um abraço para ele, tá? Dois abraços. Dois abraços. Ainda mais que ele. Mandou dois abraços para ele. Mandou dois abraços que ele disse que a entrada da torcida adversária aqui no Juventude tinha. Como é que é? Tinha um portão de garagem. É, uma garagem. Que ainda que tem um portão de garagem, não era nem para ter, era só para ter uma portinha. Abraço, Sottile. Obrigado, viu, Alemão? Sottile, obrigado aí pela presença aí. Valeu, Sottile. Prazer. Obrigado, valeu, um grande abraço. Amém. Tamo junto. Um valeu, um abraço. Valeu. É isso aí. Que figura, hein, cara? Grande presença, né, cara? Muito bom. Porra, cara, que figura, cara. Que legal. Valeu mesmo. Bah. Valeu, Denis. O Denis que teve a iniciativa de chamar o Sottile aí. Valeu mesmo, cara. Foi demais. Foi cara, maravilhoso o bate-papo. Cara, super acessível. Então, eu achei que ia ser difícil conseguir. Ele viesse, na primeira mensagem que mandei pra ele, já me respondeu e topou na hora. Muito humilde, legal, né, cara? É muito gente fina, cara, muito, muito simples, né? Isso aí que é. Aquele velho é dos nossos, né, cara? E cachorro magro, né? É dos nossos, né, cara? É dos nossos. É, sobrou um pouquinho de coisa pra gente falar, né? Sobrou, já que não teve até rodada. Até não lembro ali quem tem comentou. Eu acho que foi o Alan Gabriel. O Barbarotti, né? É isso, vai se mexer, vai trazer alguém, vamos jogar sem 9, como é que vai ficar, Grisanto? Mas vocês estão esperando o 9 chegar ainda, cara? Com essa incompetência de contratação aí que a diretoria tá fazendo aí, cara? Mas desistam, Grisada, não vem ninguém pra jogar na frente. Tchau, nós vamos jogar com o Robertson, bichado, vai jogar uma a cada 4, 5 partidas e o Aires que voltou, cara, não tem, velho. Os caras são muito amador, cara, assim, ó, vamos lá, diretoria tá sendo muito amador,
Eu tô falando de diretoria no geral, não vou botar nome de ninguém aqui. A diretoria no geral está sendo muito amadora na parte de contratação, cara. Tá? Ponto final. Isso aí não é hoje, é desde antes de começar o campeonato. Não vai vir ninguém. Esqueça, pesado. Não vem ninguém. Só um minutinho, eu olhei aqui, então ele falou 09, então o ganhador da camisa é o Anderson Mosquen. Seco! Eu imaginei que o Seco ia ganhar essa, viu? Porque o que comentou, cara? Pessoal. Ganhou. Esse então, merece, Anderson Mosquen. Parabéns. Amanhã eu posso passar na Pop Store lá, falar com a Márcia lá, com a Sayuri lá, até agradecer a elas pela oportunidade, nós aí, né? Tá cedendo aí uma camisa comemorativa para nós aí, ele pode passar a retirar na Pop Store amanhã. Isso aí, parabéns ao ganhador aí. Bom, muito obrigado, Pop Store, né? Muito obrigado à Márcia e à equipe, né, pessoal? Sem palavras aí. O Daniel Evandro, o Hulk Magrelo ganhou a camiseta. É a figura esse Ander. Ó, o Ander Vivan, ó, disse que eu escutei isso aí hoje no William, né? O William falou que o Valtinho liberou uma grana aí pro Barbarotti, né? Mas entre liberar e fazer alguma coisa, eu também acho que não é problema do Valtinho em si. O Valtinho, eu acho que liberou mesmo, né, cara? Eu acho que tá faltando. É que é uma. Cara, eu não quero queimar o cara também, né? Mas eu vou dizer, cara, nós estamos numa época agora do campeonato que é óbvio que ia ser difícil de achar, né, cara? E aquele papo lá que teve uns dois meses atrás, lá, nós vamos esperar agosto para trazer. Aí, para mim, já deixou tudo acabou. Bem claro que tava dando uma enroladinha, a gente vai, vamos ver o que vai acontecer, sabe? Então, cara, pode vir, semana que vem pode ter alguém. Só que era para ter agora já. Ontem, hoje, tinha que ter se apresentado. Semana passada. Detalhe, só mudou o nome, né? Antes era Bland, agora é Marco Pérez. É. Não um é mês. Mais, sabe, já tem outro, e já tem outro. Já tem outro agora, já é um argentino agora, daqui uns dias vai ser um nigeriano, depois vai ser um chinês, depois vai ser um japonês e não vai chegar ninguém. Ficaram um mês esperando a outra vez, deixaram fechar a janela. Agora, ainda que tá recém abriu a janela, né, porque se tivesse, eu esperar fechar de novo para trazer, eu acho. Cara, assim, quem contrata e quem demite a estrutura, a espinha dorsal é a diretoria, beleza? Mas quando a diretoria contratou alguém para fazer o trabalho, cara, é esse gerente que tem que fazer. Quando houve a sondagem, e a gente sabe da sondagem, a imprensa quando trouxe à tona a sondagem para o nosso centroavante, né, o Peixotão, eles já sabiam. Nesse momento é que o gerente, e aí eu vou me apropriar das palavras do Mota, que ganha bem. O cara tá lá para fazer isso, já tinha que ter organizado a casa e botar. Cara, o colombiano, pelo que se lê, pelo que se vê, a gente não sabe, não tem como conversar com o cara, mas ele não queria sair da Colômbia. Ele estava ofertando o passe dele aos quatro ventos porque ele não queria sair da Colômbia. Não é que ele não queria vir para o Ju, gente. O fato é que o cara não queria sair da Colômbia. O cara já tem, pelo que li aqui, o cara já tem uma vida financeira estável e tudo mais, que ele pode escolher o que ele quer fazer. Então, os tiros que estão sendo dados, é as flechadas que estão sendo dadas que estão erradas. Né? Então, pô, gente, vamos lá, né? O cara tá lá para fazer o trabalho. Meu, se tu não tá conseguindo fazer teu trabalho, como é que é na empresa aí, pessoal? Não tá fazendo teu trabalho? Uma oportunidade, segunda, tchau. É isso. Né? E vou dar dois meses, tu tá fora, né, cara? E vou dar um exemplo. Ó, o Borja. Foi pro Palmeiras. Ele veio como o cara lá. Ele chegou aqui e não se adaptou. Perfeito. Pode acompanhar. Esse aí que o Grêmio vai pagar 800 pau por ele, né? Pois é. Por mês, mais 3, 4 milhões de... 3, 4 milhões de sinal, cara. É um... Tá, olha então, só. O Juventude não ia pagar pouco pra ele, né? Pra vir aqui e de repente não se adaptar. Pra vocês verem o tamanho ainda, da bronca. Mas o cara aqui não quer vir, né? É. Pra vocês verem o tamanho da bronca. Aí... O William hoje falou isso aí, hoje no programa, acho que todo mundo escutou, né? Aí o Márcio Cercato aqui tá falando pra gente, ó. Aqui em Santa Catarina, a Chapecoense anunciou que aumentará a folha em 800 mil mensais. É, 6 pau. A Chapecoense liberou, diretoria de futebol deu na mão do executivo 6 milhões para contratações. Eles chamaram o Denner, né? Que era nosso aí, que tava atrás de Paranaense, pegaram de volta. E mais 3 ou 4 vão chegar essa semana. Então, a probabilidade de a gente ter um problema na frente, se der uma liga aí, é grande. Porque a gente parou no tempo, né? Então, é aquela coisa, a gente tá contando com a sorte de não ter muito nego machucado.
as lesões, o preparo físico, ainda que o preparo tá legal, cara. Se tá tivesse bom. Ruim ia ter lesões, parabéns, cara. Pro a gente critica bastante. Parabéns, pro parabéns pro Jean. Baita preparador físico a gente tem, cara. É baita. Porque senão nós tava ferrado, velho. Eu acho que é o único que você salva ali, cara, na comissão técnica. E a lesão que teve foi o Elton, não foi ele muscular, né? Foi um acaso, né? Sim, foi o joelho, né? É sim, foi tipo a do Wagner com o Grêmio. Sim, é do jogo, né? É do jogo. E aí a gente tá a gente fica na dependência do Wagner entrar em ritmo, sendo que o cara teve uma lesão muito grave. Do Robertson. Tem que ver como vai voltar, né? É, não é criança. Tem que ver como também, vai voltar. Né? Ele não é jovem, né? É isso aí, não é jovem. Ele tem qualidade ainda, mas não é um guri, sim. Né? É, porque assim, a gente tava falando no William bastante, o William próprio falou que ele não tá com intensidade de jogo, né? Seria até intensidade, né? Então ele pode ser mais um, ele, de repente na Série A ele não vai ser o cara como ele era na B, ele pode ser mais um na Série A. Se a gente olhar, o próprio Douglas Costa chegou ali, não tá estruturado ainda, não joga Série A. Não, eles ali com, cara, eles ali com o Douglas Costa e com o Borja ali, cara, se não der certo isso aí, você foi, né, cara? Toda essa grana que eles ganharam com a venda dos dois, três deles ali, acabou. É igual o Ander tá falando aqui, o Ander Vivan, no mínimo um dos nove da Série B de destaque teriam que estar aí. Cara, o problema é que não tem entrada nos caras, aí tu vai lá, os caras não querem vir. Tu acha que os caras não querem vir por causa da cidade? Negativo, cara. Não é por causa da cidade, é algum problema. A posição do time, nós estamos bem, cara. Não estamos hoje nenhum risco agora. Escutando hoje o programa do Mota, eu achei muito pertinente a o que o Ali Valim comentou. Ele usou o termo dele, que é o termo no ramo imobiliário, né? Tem muito corretor que consegue levantar bastante negociação, mas não consegue fechar. Ele deu o exemplo do executivo. Às vezes ele consegue levantar bastante jogadores para vir, mas não consegue fechar. Às vezes não tem aquela persuasão, aquele poder de fechar a negociação. Denis. Levantar a bunda da cadeira, ir até lá na Colômbia, sentar com o cara. Tu quer vir, negão? Vem pra cá, assina aqui, vamos lá, tá aqui o dinheiro, bora. Não, mas tem paga intermediário pra isso, né? Tem intermediário que ganha comissão pra isso, por que é que ele vai até lá? É, mas tá levantando os nomes errados, né? Ele pode até tá... tô pegando alguns... Os caras... Mas tá errado. Tá errado, né? A sondagem tem que ser anterior, que tu falou, ele tem gente pra isso, né? O processo tá errado. O processo todo tá errado. Ou o sistema tá bugado. Né? Cara, porque olho no olho. Ele foi, não tá funcionando, cara. Olho no olho, vai ter lá, vê se realmente ele quer vir. Mas é o que eu tô falando, cara. Tu fica 60 dias negociando com o cara, pra daí o cara chegar e dizer: eu não quero sair da Colômbia. Tu entendeu? Cara, mas ou o Bland, cara, tu negocia 60 dias com o cara e o cara diz: não, eu não quero ir pro Brasil. O Alan pediu aí, não tem como mandar o Barbarotti embora. Cara, eu não sei qual que é o contrato. Infelizmente, hoje no futebol, tudo é contrato. Então, é aquela coisa. Aí tem, a gente vê que alguém... É mais caro que mandar um jogador embora, o Marquinhos. É, então não adianta. O Wander Vivan falou um negócio aqui que eu... Bah, oh, perfeito, cara. Eu falei isso aí umas três lives atrás. O Juventude é o maior trampolim do Brasil, cara. Pode me dizer que eu sou louco, mas quando a gente tá na Série A... É trampolim total, cara, na Série B também. Todo mundo que vem aqui se destaca, se dá bem. Porque é um clube que tem visibilidade, a gente está muito perto de Porto Alegre, que, querendo ou não, Porto Alegre puxa essas notícias, esses negócios, né? Então, cara, eu não sei qual que é a dificuldade ou de... Tem um outro problema, né? Eu não sei onde que estão buscando isso aí também, né? Não sei onde que estão buscando os reforços. Talvez esteja no lugar errado. Sabe o que me deixa abismado? Todo mundo contrata, só nós que não conseguimos contratar. É isso que a gente estava escutando hoje no meio-dia. Tem alguma coisa errada, não pode ser assim, cara. Quando nós estávamos na Série D, era aquela desculpa. Ah, mas a Série C tem mais visibilidade, perdia para eles. Nós subimos para a Série C. Ah, mas a Série B tem mais visibilidade, tem mais dinheiro, perdia para a Série B. Na Série B a gente perdia para a Série A, agora nós estamos na Série A. Aí agora nós perdemos para B. Sim, esse que é o detalhe. Essa verba que o Voltinho liberou, quanto que é a verba? A gente não sabe, né? Não. Da fé, cara, não sei também, olha. Mas, ô Bernardo, tu dá dinheiro na mão de quem não sabe gastar, o cara não vai fazer nada, cara, também. Tu entendeu? Cara, eu vou repetir. Os últimos que entrou foi o Marquinhos, não foi nem o Barbarotti, né? Aí tem mais um erro, sabe? São dois erros. Primeiro,
É, um monte de um time formado só de empréstimos. É, já finalizou. Falei isso, me preocupa, tchau. Tá? O outro ano. Segundo. É. Só isso aí, cara, já é um agravante, tá? É, segundo, a busca, o foco da busca. Eu acho que, cara, quando eu acho que tem problema na direção, eu falo. Mas eu acho que nesse momento aí, a direção está fazendo o que pode, está falhando, é na outra ponta. É na ponta da captação do recurso, não tem, né, cara? Então é a mesma coisa que tu tá numa empresa ali que precisa botar um up ali, pegar um capital de giro. Né, cara? Pra, é, claro, precisa pegar um capital de giro de saúde financeira e tu pega com juros triplicados, o que vai acontecer? A empresa não vai dar certo. É o que tá acontecendo aí, cara. E detalhe, no meu raciocínio, o maior problema também, além disso tudo aí, é indicações do treinador. Então é aquela coisa, se o treinador se vai, vai os caras junto, cara. É isso que a gente não sabe, senão não, vai acontecer que nem aconteceu com o João Paulo. Uhum. Né, acontece que tipo, né, e até o Márcio perguntou ali se o Juventude não tinha dinheiro para cobrir os 150 mil euros do Peixoto. É cobrir como 150 mil euros, mano? Não, mas aí, não, 150 mil, se o cara se fosse euros, 150 mil euros, eu tô falando de uma milha aí, cara. Aí não, né? Foi esse valor que foi vendido. Não. Aí o problema, eu entendi a pergunta, o problema aí de tudo do Peixoto, cara, é uma só. Foi não ter trazido o Magrão junto lá. Sim, que daí não conseguiu. Como é que era o nome do... Wesley. É Wesley. Aí lá, cara, tá tudo certo, os caras, claro, os caras vão falar, porque isso. Todos os times, não, foda-se os outros, não, é nós, estão pensando em nós. Ah, mas aí vocês vão me chamar de louco, tá? Mas investir 1 milhão no Peixoto, cara, porque o cara fez 12 gols, nada contra o cara, tu entendeu, meu? Não, nada contra o cara, mas assim, peraí, assim, ó, pensem, ó, raciocinem, o cara fez 12 gols, o cara era titular do brasileiro, sim, o cara tava fazendo gol, mas ele fez 12 gols. 12. Se fosse um Sotile, se fosse um cara que fez 50, 60, é diferente, cara, tu entendeu? O cara fez 12, cara. Tá? Então, assim, não, eu acho que é arriscado tu investir 1 milhão no cara que fez 12 gols, cara. Concordo, eu também acho que não deveria investir, eu acho que deveria ir atrás de outro. Mas o que mais me preocupa ainda é outro detalhe. É olhar pra base e não ter ninguém. Não, eu vou dizer mais. Nos outros anos, a gente sempre teve, ó, teve o Geufer, subiu. Até foi titular com um ano na Série A. Sempre teve, por mais críticas que teve o Geufer, ele, o Juventude se manteve com ele. Sim. Teve outros que puxavam, que vinham. Tem o Aires voltando aí. Não sei se é o cara. Acho que. Ô, Bernardo, eu vou falar pra ti, ó. Pra ti e pro Prux, pros dois, tá? Eu não queria, mesmo eu não gostando do Peixoto, eu queria que ele continuasse, tá? Porque ele tava fazendo gol. Não, mas o Fernando, agora... Entendeu? Eu não tenho nada contra o Peixoto. O que eu tenho contra é assim, ó, endeusar um cara por 10, 12 gols. Cara, calma, velho. O cara não é craque. O cara tá numa boa fase, tá entregando. Beleza, fica aí, continua jogando. Mas assim, botar o cara numa estátua como se o cara fosse um puta de um craque, cara. Não é, velho. Cara, é... Tem umas coisas... Não tô falando de vocês, tá? Não tô falando de vocês. Tem alguns comentários aqui. Que estão falando que tem que ficar o Peixoto. Cara, ele não queria nem ficar, velho. Tu recebe uma proposta com uns anos de contrato fora do país, cara. Onde o time que ele foi, o ídolo lá, é o Jô. O Jô quer jogar alguém com nós. Sim, o Stiling. Ô, Bernardo. E outra, a idade dele, né? Ele tem 25 anos. Hoje em dia, com essa idade, quase nem vai mais pra Europa, né? E outra, né, Denis? Vamos supor que ele fique aí e dê uma de Thiago Marques, não faça mais nada, cara. Se lesione, enfim, né? Não, e outra, né? Não era 1 milhão só para contratar. Fora e que ele vai ganhar. Tem, lá, né? Já estamos em agosto, domingo já tem jogo e a gente não tem o reserva. Isso é o único problema. Não, não tem o titular, detalhe. Tem ninguém, né? Não tem o titular. Quanto mais reserva. Que tá, isso aí. É, hoje seria o quê? Eu só dei risada pelo estilo, tá, Fê? É business, gurizada. Quando o cara tá fazendo gol, o cara é artilheiro, tem uma oportunidade. É business, gente. Claro. E se ele fosse nosso, se ele fosse do Ju, cara, nós ia vender. E tinha que vender. É time de grana, business, time de negócio, né? Cada um com seu negócio, mas no futebol é esse, o cara tá fazendo gol, ganhou visibilidade. Pode ser que estoure. Pode ser que continue nessa fase, pode, mas
é business, estava num momento bom e tal. Eu também acho que ele não é, meu Deus, um craque de bola. Não, mas tá fazendo gol. Como o Borges fala, tá fedendo a gol, né? Fedendo então, o cara tem a oportunidade. Toma, né? A partir de um só, é nós não ter levado nada na negociação, né? É, eu acho que não valeria a pena pelo seguinte, porque não é só 1 milhão, né? Não é só 1 milha. Né? Milha e pouco, mais salário. 1 milhão na arrancada, então, né? 1 milhão na arrancada. É igual, o Daniel Evandro ali. Seria, né? O Dani falou ali que, ó, deixa eu pegar aqui, ó, 1 milhão no Peixoto é mais barato do que o Cruzeiro investiu no Marcelo Moreno na B no ano passado. Claro, também acho. O Marcelo Moreno arrebentou com o Cruzeiro, mas olha a ruindade daquele time do Cruzeiro, né? Tu pode botar o Ronaldo Fenômeno lá que não ia fazer um gol lá, cara. É complicado, cara. É aí, não tem muito balizador aí. Não, eu não acho que deveria ter apostado as fichas ali, mas é o que o Bernardo falou, nós já temos jogo semana que vem e nós não temos ninguém, e não vai chegar, né? Pode ser por um acaso do destino que algo aconteça, mas não é o que se desenha, né, gurizada? A gente sabe. Sim, tem que acontecer amanhã. E se vier de fora, tu acha que vai chegar os papel a tempo para entrar no bridge até sexta? Capaz, cara. Não, faz 5 rodadas pro cara jogar, cara. Isso, cara, a janela abriu, hoje, cara. A janela abriu hoje ou amanhã, agora em agosto, cara, não vai chegar. Se chegar alguém de fora, esquece, cara. Tem um processo inteiro, cara, tem que fazer a RNE lá, que é a identidade do cara, o CPF, tem que fazer tudo, cara. É 4-5 rodadas, cara. Não, é de um dia pro outro, velho. Olha o Inter lá com o Gabriel Mercado lá, cara. Ó, tá, ficaram 2 meses com o cara lá, cara, que agora vão fazer a documentação do cara, porque abriu a janela agora, vai demorar mais uns 15 dias, cara. Ô, meu, você vê alguém de fora, vai estrear no segundo turno, cara. Claro. Ó, pode escrever, cara. Eu acho a estratégia erradíssima essa. Erradíssima. Eu iria até na Série C, mas não iria no fora do país, sabe? Porque vai não lá, tem, vai, não tem lógica. Vai lá no Paysandu e pega o Grampola de volta, então. Cara, e tem mais uma, cara. E se o cara de melhor fora vem aqui e já não se adapta de cara? É, que o Denis falou antes, adaptação e não se adapta de cara, Borga. Sempre vai precisar de um time de 15, 20, 60 dias. Entrosar com os companheiros, né, velho? Às vezes até uma temporada. Às vezes até uma temporada. E que nós não temos para esperar. Nós não temos isso para esperar. O Ander falou aqui, ó, tem um no Sub-23 que é um monstro. É o Paul. Ah, cara, eu pensei que era o coisa lá que tá pra estrear. Cara, aí, mas, ô Varga, Robertson ou Paul? Paul. Hoje, tá Paul. Bem? Tá jogando, né, cara? Eu assisti os jogos Sub-23. Não tá jogando? Não tá fazendo enfermagem? Ué. Cara, não, eu vou falar sério, cara. É muita rateação, cara. Pega o cara e bota ali, velho. O máximo que vai acontecer dá errado. Ou não, já tem, né? Ah, bota Barga, o cara, velho. Barga, Pou ou Eberê? Pou. Pou. Eberê. Pode. Não, o cara é um monstro, ó. O Ander tá falando ali, ó. Ele arrasta os caras. Não, é verdade, ele é um monstro, velho. Ele é forte. Dá medo, né? Cara. Ele é forte. Talvez, cara. Dá uma lida nos comentários que tá bastante aqui, né? Não para, eu acho. Mas eu. Cara, eu tô lendo, eu tô fazendo. Ó, o Rodrigo mandou aqui agora que eu vim, ó. Ó, Rodrigo Berton, Peixoto fez bem demais em aproveitar a fase e ir embora, mas criticar o cara e era artilheiro do Brasileirão jogando no Juventude não existe. Pensa se não tivesse feito no gol. Cara, é verdade, velho. Verdade, não tem, cara, como criticar. Não tem como criticar ele, cara. O cara saiu, tá lá quando tu abre essa tabela lá do Globo Esporte, tá lá ele lá em primeiro lugar. Lá. Tem como criticar sim, cara. Tem como criticar. Não tem, não tem. Não tem, velho. Tem sim, cara. Não tem. Eu critico quem eu quiser, tio. Não, tu critica, mas não tô falando de que. Cara, cara, não tô falando que é tu. Ele morava no Rio Branco, meu. Ele morava no Rio Branco. Tô falando que é tu, louco. É a gangue do Rio Branco aí, né, Prux? O Alan Gabriel tá dizendo assim, ó, rezar pra chover domingo e os caras viram com reserva. É, ele da quarta ele joga com o River depois, né? Argentina. Ô, Fernando, não é só tu que critica o Peixoto, tá, louco? Sim. Tem um monte de gente, cara, não é só tu, velho. Não, mas assim, ó, vamos lá, ó, olha só, agora sem zoeira, tá? Assim, ó, quanto eu critiquei o Elton, cara, né? E o Elton começou a entregar, e eu parei de criticar, porque ele foi pra função dele, foi pra posição certa, e começou a jogar, e era isso. Fazendo falta. Faltou o time, né?
É isso aí. A proteção da zaga. É isso aí. A minha crítica quanto ao Peixoto não é que eu, a minha crítica quanto ao Peixoto é que assim, toda a torcida começou a endeusar o cara porque o cara fez meia dúzia de gol. Pera lá, gurizada. Entendeu? Pois é. É. Tá em boa fase, tá fedendo gol, que o Borga falou. Beleza, segue. Mas assim, o que eu não gosto, assim, os caras botam um jogador de futebol numa estátua por um nada, né? Assim, ó. Ah, o cara ganhou um título, o cara fez a diferença uma temporada toda, aí é diferente do que o cara jogar meia dúzia de partidas e fazer 10, 12 gols. Só essa é a minha crítica, entendeu? Porque parece que só o Peixoto presta e ninguém mais presta, né? Fora mas isso, cara, é aquilo que eu falei, cara, tá fazendo gol, por mim podia ficar, entendeu? Não tem problema. O embasamento da análise do Peixoto, na minha visão, né? É opinião minha só, tá? Por que que eu gostava do cara? Porque o cara não tinha ninguém que pifasse ele ou que... com categoria, sabe? Não tinha qualidade pra pifar ele. Cara, ele pegou... É só bola, só vai tijolo. Aí tu vai se lembrar. Você lembra do Zulu? O Zulu, quando pegou alguém que não pifava ele, era bola na canela, acabou o Zulu, velho. Sim, verdade. O centroavante, isso aí, infelizmente, falta qualidade pra gente. Não tem, cara. O Wesley, ele não vai jogar bem todos os jogos, cara. Não tem essa, sabe? Vai acontecer com o decorrer do campeonato, até eu acredito que melhore. Mas tu pode ver, o Wesley é um cara que joga bem, aí ele dá uma caída, aí o cara tem que dar uma ligada nele, ele volta, e é o cara que comanda ali, cara. O cara pra depende alternar dele, com o Wesley é o Wagner, né, cara? Se o Wagner e outro detalhe, né, gurizada? Eu não sei se vocês chegaram a ver o vídeo que o clube postou, dos bastidores do jogo contra o Chapecoense. Ele, eu não cheguei a ver. Não vi, não vi. Ele aparentemente parecia ser um dos líderes do vestiário ali também. Peixoto? Quem? Peixoto? É, ele foi capitão com a frequência. Então, depois se vocês puderem ver ali, os bastidores, mostrou ele na palavra, no vestiário, antes do jogo, enfim, ali. Acho que ele era um dos líderes do grupo também. Com certeza. Então, é uma perda maior ainda, né? Não só por dentro de campo, pelos gols, né? Não, e ele tava com a confiança, né? Tá com a... Sim. Isso, né? Ele vai fazer, cara, falta. Eu vou assim, te dizer uma coisa. Não sei se a abraçadeira foi por ser a despedida dele, que todo mundo já sabia foi. Também, né? Foi por isso. Mas assim, eu vou dizer assim, ó, ele vai fazer falta. Claro que ele vai fazer falta, entendeu? Porque ele tava botando a bola pra dentro, cara. E aí, assim, o resto do time sente a confiança no cara, bota a bola nele, ele vai lá e marca, entendeu? Então, olha assim, aqui, ó. É uma engrenagem, né, cara? É uma engrenagem. Aí agora o time não tem mais referência na frente. Entendeu? Essa confiança aí que o Peixoto tinha levou um dos vermelhos para a seleção brasileira, cara. Só para tu saber. E depois, olha o que aconteceu. O cara jogou 60 milhas fora e botou um pênalti lá no Guaíba. Sim. Então é confiança, cara. A confiança pega cara comum e deixa o cara em alto nível. Isso aí. Só que eu já acho o Peixoto diferente. Eu acho que ele tem um pouquinho de qualidade. Ele tem qualidade de drible, ele tem velocidade, ele tem arranque, ele sabe cabecear. Eu acho que, cara, eu não investiria grana para, tipo, eu vou pegar aqui dessa grana que a gente ganhou e botar em cima dele ali. Eu acho que não vale o investimento agora. Agora, porque com essa grana aí. Fazer uma compra alta desse jeito também, né? Não, e outra, com essa grana aí tu pode comprar um monte, mas e cadê esse monte? E que tá, essa é a única pulga na orelha que fica, e aí, mas cara? Só que deu uns dois, né? Tava bom, não precisava ter um monte. Claro, é igual o Diogo Meneghel aqui, o Diogo Meneghel falou aqui, o nosso parceiro lá de Cuiabá, ó. Peixoto não era nenhuma pra sempre, mas tava na fase de Federagol. Mas aí a pergunta, será que manteria? Será que se mantivesse era muito caso contrário, seria lembrado como apenas mais um? É o que nós tava falando do Thiago Marques, né? Vai saber, é uma incógnita, cara, não tem como saber. Por isso que eu não investiria essa grana nele, porque é uma incógnita. Também não tem. Até porque era o último ano de contrato dele com o Bragantino. Se não fosse vendido, ele sairia de graça. Sim, sairia de graça. Ou para assinar com o Juventude, ou para onde ele fosse, ele ia pedir em luvas, né? Então, sim, seria a mesma coisa. Caso, né? É essa, né? A tendência então, teoricamente, era a hora dele mostrar agora. Então o Bragantino fez mais certo vender, tipo, ele não ia ganhar nada. O Bragantino o Red Bull é um negócio, não é? O Red Bull tava no papel deles. Não adianta, tem que fazer isso. Eles compraram para vender, né?
Sim, e é, o Peixoto, igual, o Peixoto estava na hora de mostrar, porque ou, ele não sei se ele estava esperando ser vendido ou não, mas no final do ano o passe ia ser dele. Imagina se o Atlético estava procurando ele, o Inter falaram, estava procurando ele, quanto ele não ia pedir de luvas para ele? Cara, mas se o Peixoto tivesse ficado na Ponte, tá ali lá até hoje, cara. Ah, é. Sim. Como diz o Prux, adianta, é business, né, Prux? É business, né? Não adianta. É o Márcio Mercato aqui, Avenida lá atrás esquerda. É, avisa a Red Bull lá no Leipzig, ou sei lá, algum daqueles outros times que eles mantêm lá. Não tem um centroavante bala. Bota aqui que nós. Se o cara fizer 2-3 gols, a gente bota ele no mercado. Ó, fica esperto, hein? Juventude é bom para business. É isso mesmo. É, cara, a gente tem que se acostumar com isso aí, a gente tem que aproveitar isso aí, na realidade. Sim. Por isso que eu acho que as pessoas deveriam ter vontade de vir aqui. Aí vem, entra tudo aquilo que a gente estava conversando antes. Falta poder de persuasão, não adianta. Falta convencimento, falta alguém que... Falta apresentar o clube. Não adianta, tudo bem, tu larga tudo na mão dos empresários. No momento que evolui, pega o avião e vai, cara. Ah, o cara tá lá em São Paulo. Tipo, cara, eu pra mim me serviria o tal do Caio Dantas lá. Ninguém foi nem atrás, eu acho, né? O cara acertou com o Náutico, né? Sim. Certo, com o Náutico. O cara serviria para um banco aí. Parece que foi uma pouco, né? Mas é por isso, pessoal, mas é por isso que eu tô falando, cara. Todo mundo contrata, só o Juventude que não contrata. Onde é que tá o problema? É, a gente sabe, né? Onde é que é o problema? Sim. Não tá, que tá fazendo, não. Que não tá fazendo. Vamos lá, não é que ele não tenha contratado ninguém, até contratou, não é o fato. Agora. O que a gente está falando é de uma posição crucial para onde o Juventude está, e vamos saudar, né, que a rodada foi gurizada, tudo certo. Foi a mesma coisa que tivesse jogado ganho. Tudo certo para nós, exatamente. Esporte, ganhamos o Flamengo a mais, com uma partida... Mas vamos ver o lado positivo, o Sport ganhou, mas a gente vai passar o Bahia na próxima. Né? Falta nós ganhar os 3 pontos agora, né, quando tiver a partida com o Fluminense, né. Para ficar perfeito, né? É, sim, é perfeito, é verdade. Mas essa aí não tem nem data, né? Nunca vai. Não tem nem data. Essa vai só pro final. Eu acho que também. 30ª série. É, vamos ficar com um jogo a menos e hoje não tava sendo falta esse jogo. Hoje. Cara, eu não sei, eu tô com aqui que nós vamos dar uma beliscada no Atlético. Não sei porquê, cara. Me deu um negócio assim, acho que nós vamos ganhar do Atlético, cara. Eu sei. Cala a boca da. Pra mim, vem aqui ficar assim. Movimento. Fiquei quieto. Ah, meu, se nós empatar, já é um bom resultado, viu? Eu acho que nós vamos fazer o crime aí, porque eles têm o jogo com o River, querendo ou não, eles se apertaram com o Boca, que é mais fraco. Acho que eles vão. Com o Jutivic do Hulk, eu acho que não. Até lá tomara já saiu. Tomara que dure. Tomara que seja um bagulho de 30 dias. Nossa, imagina o Hulk dando uma bundada no Matheus, no William Matheus. Não, no, Jesus, mas aí ele tem um pra bater com ele lá, que é o Jesus. Né, Léo? Aí quero ver os cadeirudos ali, ó. Os cadeirudos. Ó, o Wander Vivian falou um negócio que é verdade, cara. Lá. Ó, ruim era quando a gente tinha que vender 5 jogadores da base por 1 milha para pagar as contas. Com certeza. Sim, concordo. Aí é o trabalho, aí a gente tem que enaltecer o trabalho da direção. Lá atrás, tem que fazer, né? O que tem que fazer, começou lá, né? Se lembra? Só lá no nosso amigo, vem subindo, demore, e assim vai, né? Só que agora a gente não tem nem quem vender. Já se foi tudo, né, cara? E a nossa base, ela tá... O último que sobrou, tá vendo? E eu acho que vai logo, hein, cara. E o Sorriso e o Capixaba, acho que os dois vão logo, viu? Abre o olho, Capixaba tá também. É, o Capixaba parece que quer. O Capixaba eu acho que até quer ir, cara. Sério? Ele não tá jogando, né? Não, foi escanteado, cara. Cara, isso é outra coisa que eu acho errado, cara. Tem vários jogos que a gente fica comentando. Esse é o detalhe, ali, né? Será que não tem uma porcentagem da LA para ficar escanteado? Pode ser. Bah, isso ninguém é sabe, né? Bah, como é que me deixam isso, cara? Sério mesmo, cara. Tá, Mateuzinho, cara. Cara, não é ruim, cara. Mateuzinho. Outra coisa hoje, podia usar os caras, velho. Tomara que o João Paulo feche com o Operário, cara. Não merece estar jogando nada contra o Sub-23, mas não merece tudo que ele fez pelo clube, cara. Por favor.
Desrespeito. Não, e tem que tirar o chapéu pro cara ir jogar, né? Não, cara, vai jogar, né? Ele é profissional, né, cara? Ele tá honrando o contrato, ele disse, ah, é pra mim jogar ali, então eu vou jogar ali, né? Cara, é um desrespeito pro atleta. Ô, tomara que ele feche, vá lá e vai bem no Operário, cara. Sim, ó, ele não é craque, mas é um bom jogador, né, cara? Não que eu queira que ele vá embora. Não que eu queira que ele vá embora. Mas pelo que o clube fez com ele, é um fim da picada. É, o Ander falou que pode até ir o sorriso, mas vai vir no mínimo 8 milhões. Cara, mas... E aí? O que adianta vir, né, Ander? Pode vir 30 milhões, né? Não contratam ninguém. Manda de grana, né, tem um cara que não contrata ninguém, cara. E esquece, né, velho? Pode vir o dinheiro que tiver... Não adianta. A direção deu o dinheiro, ó, compra um importado. O cara só sabe olhar pra Fusca, né, cara? É. Vai fazer o quê, cara? É. Né? Tem dinheiro, não, pra comprar uma BMW, mas cara, tu conhece Fusca, velho. Até poderia comprar uns golzinhos, né? Podia comprar uns golzinhos que nunca estraga, né? É, que faz 1 milhão de quilômetros. Ali, podia comprar. Esse que é o detalhe. Vai outro, novamente a mesma crítica que eu já fiz. Ele só trabalhou em Série B? Ele conhece o mercado da Série B? Mas mesmo assim, né, Denis? Podia ter trazido alguém da Série B, o cara que jogou melhor na Série B, o cara que deu mais passe, o cara que... Não tem algo... Eu concordo, assim, sabe? Parece que tem, sei lá, uma treta. Tem treta. Eu não sei. Infelizmente, se a gente nunca vai saber, né? Eu não sei se é treta ou se é amadorismo, cara. E eu não tô falando de uma pessoa, de uma única pessoa, tô falando do contexto, entendeu? Do todo, tô falando. Porque, cara, é inadmissível tu tá finalizando um primeiro turno num campeonato brasileiro sem um centroavante de referência, né? Ainda que trouxeram um volante agora para suprir a lacuna aí do Elton. Eu não lembro, né, dele. E zagueiro a gente tá precisando também, né, cara? Ali a gente tá com 3 zagueiros no plantel. Pra jogar a Série A, cara, convenhamos, né? Convenhamos. E outra, tira até opções pro Marquinhos. Não defendendo o Marquinhos, mas tira até opções. Pra mim, eu acho que o Juventude poderia jogar, enquadraria bem um 3-5-2. Mas daí tu vai ter que botar todos os zagueiros jogar? É. Pois é. Tira até a sua opção dele escalar o time. Não, eu acho que até. Eu acho que até ele botaria o Foster na lateral ainda, cara. Ou de volante, eu escutei isso. Mas daí sim tu fica sem zagueiro, né, cara? Porque tu tem 4 zagueiros, né? Se tu botar 3 pra jogar, tu ficar... Quem tem um, não tem nenhum, né, cara? Ficar com um reserva na zaga, não dá, né? É, nós tinha só o Peixoto, não tem mais centroavante. Nós tinha só o Elton de primeira, agora veio. O Dauan apareceu, foi bem na estreia, esse Ricardinho, né? Não conheço, não lembro dele. Não lembro mesmo, pra dizer se é bom ou ruim. Não sei se é primeiro homem, se é segundo homem também. Não lembro dele. O Ander pediu quando é que vai ter encontro no movimento lá no Cebola. Nós vamos fazer uma live lá, provavelmente, assim que liberar todos os Cebola abrir a mão, hein? Setembro a gente está programando em fazer uma live lá, e tipo numa segunda-feira, assim, bem legal, acho que vai rolar. Mas mais para frente aí, agora tem que esperar, vamos primeiro torcer que libere logo o público, né? Para pelo menos nós ir lá no Alambrado gritar com os caras, né? Não adianta aqui nós estar só aqui falando, ó, temos que estar lá no Alambrado lá, cara, aí que eles vão escutar nós, né? Deixa eu ficar lá atrás do banco, lá, zucrinando Marquinhos. Não, ainda mais agora do jeito que tá, né, cara? Agora não tem, agora é pressão, né, cara? Vou comprar um megafone para buzinar no vidro do Marquinhos. Mas eu acho que as sociais não vai estar liberada, porque não botaram acrílico ainda, Fernando, não vai poder ficar atrás do banco. Mas fico na com o megafone ali na curva ali, cara. Atrás da ambulância ali. É, na ambulância. Não, brincadeira. Bueno, não, mas assim... É que o Candiago Borga lá no vidro agora, mas com certeza eu estaria lá. Cara, uma coisa que foi 2018, nós estávamos lá no... Eu nunca fui, cara. Eu pensava assim, bah, nunca vou cornetear lá no banco, cara. 2018 eu estava lá no Bar Julinho... Mas falava, cara, que raiva daquele ano, né, cara? É, faz parte aí, cara. Mandar um abraço pro Alan Gabriel. Abraço, Alan. Como é que é? Eu mal sabia os nós que ia vir um pior depois, né? É. Ah, não, ali tá louco. Ô, gurizada, acho que deu, né, cara? 1h20 já. É isso?
Foi show de bola, cara. Então vamos fechar o placar aí para a próxima partida, então. Vamos. 2-0 no Verdão. Como de costume? 2-0 no Verdão. 1-0 pro jogo. Chorado de pênalti. Mas depois tu reclamou da minha última, né, Prux? Eu falei que ia ser gol contra. Foi um gol bem no comecinho, não foi, chorado? 1-0 pro Ju também. 1-0 pro Ju. E eu acho que vai dar 1-1. Tá valendo já. Não vou ficar não vou ficar chateado. Pô. Gente, muito obrigado. Gol do Robertson ainda, eu que critico ele. Quem sabe ele faça o morder a língua. Será que joga? Vai jogar? Tem certeza que vai jogar? Não sei. Quem que vai jogar o gol? Mas... Olha... Sorriso, coitado, vou botar o Luiz atrás. Imagina o Paul, goleador do campeonato. Aí tem nós temos que ir embora, né, velho? Acabou o nosso Mais fácil, é mais fácil o Aires jogar do que o Robertson, tá? Eu acho. Olha, ele fez um bonito gol lá com o Bahia, não sei se vocês viram. É, golaço, eu vi também. Bonito gol. Feitoria, gurizada. Agradecer. Boa semana pra todo mundo aí. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou a gente aí. Curtiu o nosso debate. Abraço pro Ander, que ganhou, o Anderson Mosquen, que ganhou a camiseta. Depois eu te passo, Seco, te passo pelo WhatsApp como tu faz para retirar o teu brinde aí. Galera, obrigado mesmo. O papo com o Sotile foi maravilhoso, cara. Foi assim, ó, revigorante para nós, né? Tá precisando, né? Nós faremos mais dessas aí. Provavelmente aí uma vez por mês a gente vai estar trazendo um convidado aí. Pode mandar aí no... Quem vocês querem que a gente tente? Pode mandar a sugestão que a gente tenta trazer. Pode mandar até o telefone do atleta, não tem problema. É, com certeza. Gurizada, uma boa mais semana. Mais uma vez, aí, obrigado a Márcia, né, da Pop Store, por confiar em nós e verdade. Da camisa, né? Isso, obrigado aí. E uma boa semana para todo mundo fica com Deus, vamos que vamos, vamos ganhar do Atlético e segunda tamo aí para cornetear de novo. Fechado, gurizada. E tu, gurizada? Né? É o Ju. Isso aí, todo mundo que participou, todo mundo que comentou, todo mundo que buscou aí. E vamos treinar quero para dar rasante nos adversários. Abraço, raça. Foi. Abraçou, foi.